review para vocês da balestra Mankung composta de 155 libras. Ela veio nessa caixa aqui, ó. Só que a minha não é da coronha de madeira. A minha é da coronha de um material que parece ser aqueles tipos de plástico. Aquele material mais leve, liga de carbono, me parece. É um material bem leve. E é camuflada, galera. Ela é muito linda. Vê se tá pegando certinho aqui. O ângulo tá legal? Tá. Só que ela não é uma balestra comum, pessoal. Ela é uma balestra composta. Ou seja, ela aumenta a velocidade da flecha. Então, apesar dela ter 150 libras, em uma balestra que teria 150 libras, ela é mais fácil de se armar. E além de ser mais fácil de se armar, ela aumenta a velocidade por causa da rondana dela. Essa rondana aqui é a rondana simples. Existe a rondana de velocidade, que não é, no caso, essa aqui. Então, galera, quem quiser adquirir, eu comprei ela no ano de 2013, ou seja, já faz praticamente 3, 4 anos. Comprei lá no site da falconarmas.com.br. Chegou direitinho. Eu acho que na época foi em torno de R$ 1.200. Para essa balestra aqui, ela veio com duas setas. Para balestra, a gente não chama de flecha, a gente chama de setas. Veio com duas setas de alumínio. Essas setas de alumínio, se você por acaso um dia chegar, ela aquele alumínio nacional, aquele alumínio ruim, aquele alumínio vermelho, pode chegar e já jogar fora, porque aquele alumínio é horrível. No primeiro tiro que você der, vai amassar. Então é bom vocês comprarem setas de fibra de carbono. Um bom local para se comprar essas flechas aqui, de forma barata, é no AliExpress. Você compra mais ou menos 6 por em torno de R$ 70. Essas aqui eu não sabia, na época que comprei em 2013, eu não sabia do AliExpress. Eu acabei comprando essas aqui na loja Pantanal, uma loja física que tem aqui na minha cidade. E saiu muito caro. Na época saiu em torno de R$ 35 cada flecha. Alguns dias atrás, agora em 2016, eu fui lá olhar quanto que tá saindo uma flecha dessa. Galera, aumentou muito, tá em torno de R$ 60 essa flecha. Olha que absurdo. Galera, aqui é a aljava, que é de uma aljava para arco e flecha. Eu coloquei um pano no fundo aqui, aí parece que a flecha é comprida, mas ela só tá pegando na metade aqui. Vou mostrar os detalhes aqui para vocês. Ela vem aqui com uma trava de segurança aqui, ó, nesse cantinho aqui, que quando você arma, você não fica com perigo de dar o tiro seco nela. Então aí para você tirar, você vai ter de dar uma empurradinha para frente. Aqui tem uma regulagem de altura para mira aqui. Existem duas regulagens aqui, ó, nessa parte da frente aqui. Existem dois tipos de regulagens para dois tipos de distâncias diferentes. Sendo que a de cima você vai usar para curtas distâncias e a de baixo para distâncias mais longas. Aqui no caso, essa primeira mira aqui está regulada para 15 metros e essa aqui para 40 metros, que a gente vai demonstrar aqui dando os tiros. Mostrar os detalhes para vocês. É uma balestra muito bonita, galera. Eu fiquei muito tempo sem ela porque a moça aqui de casa, que faz a faxina aqui, deixou ela cair no chão, estava encostada, e aí eu perdi esse parafuso aqui que regulava a altura da mira, aqui onde coloca a luneta, para cima e para baixo. E aí eu mandei para o armeiro, ficou muito tempo lá até que eu consegui a mira dela explodida, que é aquela onde mostra onde cada peça fica. Mandei para ele, agora ele arrumou. Essa balestra, galera, eu vendi ela pro meu primo com todas as minhas flechas por R$ 1.200. Então ele saiu no lucro. Eu vendi pelo mesmo preço praticamente que eu comprei, só que com todas as flechas de carbono. Aí agora você calcula aí, né? Eu vendi ela para comprar o arco que eu não mostrei aqui, o arco Matheus Monster, que era um arco incrível, que eu não vou falar muito, vou deixar ele para o vídeo do arco dele. Vou fazer a demonstração, só ter certeza aqui que eu mostrei todos os detalhes para vocês. Então, galera, mostrando aqui só a regulagem, olha só, aquelas dois pinos lá na frente seriam as duas regulagens diferentes. É uma balestra muito gostosa. Agora vocês vão ver alguns tiros com ela. Vou dar os tiros aqui a 15 metros e depois vamos lá a 40 metros. Então vamos começar aqui com 15 metros.
Então, pessoal, vamos começar aqui com os vídeos a 15 metros aqui de distância, lá no alvo. Armar ela, a gente coloca o pé dela lá no apoio dela. Existem muitas pessoas que gostam de utilizar o armador de corda, que é uma cordinha que você coloca aqui e você puxa, ajuda bastante, mas eu prefiro fazer na mão mesmo. Até porque a balestra composta, ela tem a rondana para facilitar o armamento, então fica muito mais fácil, você cansa menos. Isso aqui para caça, galera, é uma delícia para caça. Eu que não gosto, eu vendi até ela, porque eu não gosto muito de balestras, eu prefiro arcos compostos. A precisão dela é show, olha lá o primeiro tiro. Quando a gente tá com ela reguladinha, a precisão dela é muito show. Eu mostrei aqui no canal umas setas. Essa pegou um pouquinho para cima. Eu mostrei aqui no canal algumas setas que eu fiz com ela de aço. Elas estão ali. As setas ficaram muito boas, mas eu vou dar um tiro ali para mim, um tiro agora para vocês ver. O peso dela ficou maior, então a regulagem dela é diferente dessa aqui. Então a gente tem menos distância com aquelas setas de aço. É muito importante, antes da gente dar o tiro, galera, a gente conferir se a seta foi devidamente encaixada aqui no batente, para não acontecer o tiro seco. Se acontecer o tiro seco com a balestra, galera, já era. A força é muito forte, estoura tudo. Último tiro aqui de 15 metros, para a gente ir lá 40 metros. Toda vez a gente tem de colocar a trava de segurança para frente. Perfeitos tiros. Vamos lá olhar como foi o desempenho para vocês verem. E vamos depois a 40 metros. Então é muito precisa, galera. É muito gostosinha de atirar. Engraçado, né? Eu tenho ela e não sou fã de balestras. Olha aí a precisão dela, galera. 15 metros. Segura aqui para mim, por favor. Dá pausa aí que a gente vai agora a 40 metros. 4 tiros de 40 metros, então. Terceiro foi ruim. Quatro tiros. Subiu muito. Vamos lá olhar o desempenho, galera. Os tirinhos a 40 metros. É muito gostosinho de tirar. Ela tá mais reguladinha ali para 15 metros. Mas ali a distância já fica complicada. Aí é legal a gente comprar uma scope
e colocar aqui na balestra, que dá um aumento legal. Mas olha aí o desempenho. Então, galera, essa aqui é a balestra Mancun, então. Ah, de 150 libras, composta, cor camuflada. Agora o dono dela é o meu primo, Ariel. Então, é isso que eu queria fazer o review para vocês, mostrar o desempenho dela aqui. Há pelo menos duas distâncias aqui, uma mais ou menos curta distância para balestra, né? Balestra, 15 metros é curta distância praticamente. E ali a 40 metros, sendo que a gente pode tirar ela até 60 metros. Se a gente colocar uma scope aqui, dá para tirar mais maior distância. Mas a precisão dela é muito boa, você não cansa. Como ela é composta, você não cansa muito de ficar puxando, as mãos não estouram muito rápido. E é isso aí, galera. Esse foi o review de hoje da Balestra Mancun 150 libras composta. Para quem gosta de carabinas e arcos, é a combinação perfeita. Não é muito meu estilo. E agora eu estou passando ela para alguém que vai utilizá-la mais do que eu. E é isso aí. Obrigado. Irmão, dá uma tirinha aí. Which one?